Bom dia, gente. Bora fazer uma limpeza aqui. Eu morei aqui já, mas não era esse direito aqui não, Deus me livre. Tava só a bagaceira agora quando eu vim aqui. Aí eu vou aproveitar e vou arrumar essa bagunça aqui. Isso aqui é meu padrasto que vem pra cá e deixa esse tranqueiro aí, abre ele aqui. Aí o meu menino vai vir pra cá, eu já morei aqui, que era tudo limpinho, arrumadinho. Colocava cortina, colocava tudo, o chão era bem bonitinho, bem limpinho. Vou tentar deixar o máximo possível mais ajeitadinho. Aí aqui tem um guarda-roupa, meu irmão fica aqui, ele trabalha na firma. E não tem tempo pra ajeitar, então nós vamos deixar esse lugarzinho aqui bem caprichoso, bem limpinho pra eles. Aí vamos embora ver o que nós podemos fazer aqui, né? Daí eu venho com o próximo vídeo mostrando pra vocês. Vou dar uma geral aqui também, dar uma limpada aqui nesse fundo de lenha, jogar um entulho velho daqui. Ah, Maria, tem que limpar muita coisa aqui, Deus do céu.